Delicious. Só tem essa gente. Quanto escudo, lembre-se disso. Caralho, o maluco aqui já começou como? Dá-lhe logo isso, caralho. Ai, molecada ranheta, velho. Chata pra caralho. Outro campo de batalha, mesma merda. V5. Dá pra comprar nada? Tá ali, cara, só mesmo. Caralho, mano, tem que tirar a mania de apertar a mira, velho. Matou um cara. Spike plantada. Inimigo à vista. Que o inimigo é. Resta um inimigo. Primeira win, filhão. E aí, Berzão, beleza, mano? Conseguiu aqui? Consegui, velho. Consegui. Keizinha massa. Consegui a keizinha. Assiste a live aí, mano, que dropa key, velho. Caralho, esqueci de pular da queda. Dá dano? Pular da queda é foda, né? Eu vi o inimigo. Inimigo
inimigo abatido. Inimigo à vista. Sem cargas. Resta um inimigo. Corre mais. Magistral. A matilha vive. Continue dando visão, Sova. Quero mais Naup agora, filho. Vocês sabem o que fazer. Cansou, mano. Que isso, velho. Cansa não, velho. Carinha aí, meu filhote. Inimigo à vista. Bem na mira. Que isso que é essa bagaça? Inimigo à vista. Tiro certeiro. Ulti pronta. Ulti pronta. Cadê a arma do maluco aqui? O maluco pegou? Spike plantada. Resta um inimigo. Por que eu troco a... segunda arma? Ah, isso era importante. Eles estão achando o quê? Ninguém aqui é amador. Não deixem que fujam. Bem no meio dos olhos. Headshot. Entendi pra que serve esse poder dela, velho. Como é que eu solto esse poder dela? Resta um inimigo. Não entendi como que solto, não. Magistral. Incrível! Que grande honra! Destruindo. Aguarde o gank do Sun. Mano, eu tô com um vício. Maldito. E... é, então, os carinha é lento e eu tô apertando o shift pra correr. Só que o shift é pra... é pra dar o stealth, mano. Nenhum centímetro. Mas realmente, cara, os bonecos é lento, mano. Caralho, toda vez eu tô mudando essa porra aqui. Viu o inimigo. Na cabeça. Inimigo devastado. Já foi pro saco. Ah, chegou, filha da mãe dessa bang aqui. É foda, mano. Eu vi o inimigo. Tá vindo costa aqui, ó. Fechar aqui. Oxi. Eu juro que ia ter um maluco aqui. Resta um inimigo. Magistral. Os carinhas são lentos. É muito lento, velho. Não curti, não. Eu realmente também não curti, não. Tudo pá, pá, papi, parará.
Eu não gostei dessa ult dela aqui não, mano. Da ult não, da... Eles dormiram? Esse especial dela não. Inimigo à vista. Inimigo à vista. Encontrei. Bem na mira. Mas é gostosinho de jogar, viu, Berzão? Falar que é interessante. Tá carregando. Tá jogando ali. Resta um inimigo. Curandeira morta. Tem que dar uma baixadinha ali. Alto. Blade tá como? Hã? O Blade tá como? Não deixem que passem. Não se mete comigo. Resta um inimigo. Caralho, o time que a gente pegou contra é ruim, hein, mano. Os caras não mataram nenhuma, velho. Por isso somos uma equipe. Aqui, vai que você me dá sorte. Fica aí, mano. Tô precisando dos amiguinhos pra nós jogar, velho. Foi de pistolinha. Foi pra isso que eles avistaram. Oxi, eu consigo com... Nossa, eu consigo comprar fora da... Bem... Ah! Caralho, o reflexo não tá tão bom ainda não pra... Pra... Igual do CS, mano. Ele é bem mais lento, velho. Ele é bem mais lento que o... Do CS. Abram os céus! Faz pra trocar. É pra bangar o cara. Eu não entendi como é que funciona aquele meu poder lá. Resta um inimigo. Olha, eu te falar, hein, Berzão. É joguinho que vai viciar, viu? Mas o negócio acho que é esse aí, velho. É só melhorar um pouquinho a velocidade aí, velho. É bem melhor, mano. É melhor. O recoil das armas é bem Restam mais. 30 segundos. Bem mais tranquilo do que PUB. Tô adorando. Não para não. Tiro de snap. Ah, é sempre uma... Tá, entendi. Orb de lentidão. Inimigo à vista. Cara.
sniper não tô bom, né? Inimigo à vista. Próximo jogador vivo. Foi fuzilado, tá 8-0 pra nós, mano. Perdemos uma. Os caras deixaram. Mas ganhar. Eu não vou de... De coisa não, de sniper não, mano. Sniper é uma bosta, velho. Lenta pra caralho. A porra de saúde dela aqui eu ainda não sei como é que funciona. Ali sempre vai aparecer, velho. Quer ver? Caralho, velho. Oxi. Último jogador vivo. Então, quantas rodadas? Não sei, mano. Sei exatamente onde você está. Quantos eu matei? Eu nem sei quantos eu matei. 6/7. Bom, não tá ruim não. Spike plantada. 8, 9, 10, 11, 12. 12 rodadas, eu acho. Caralho, errou o tiro, mano. Porra, paramos de ganhar? Pera aí, velho. Na natureza, fogo é vida. Você será nosso fogo, Phoenix. Vou pelo outro lado. O lado aí tá dando as armas. Boa. Eu vi o inimigo. Inimigo à vista. Vi o inimigo. Morreu. Morreu. Achei vários inimigos. Abaixa. Corre mais. Ué, cadê? Ah, aparecendo alguém aqui. Ai, filhote. Já tem um ainda. Boa. Última rodada antes da troca. Não podemos guardar nada depois disso. Gaste tudo. Uma rodada. Cara, eu não sei como que eu... Como que usa a saúde dela. Mas eu preciso ver lá nos comandos lá, mano. Headshot. Inimigo à vista. Chora, tudo pronta. Inimigo à vista, Mike. Resta um. Caralho, bambona. Ah.
Ah, era. Troca de lados. Inverteu. Eles querem tanto morrer. A linha mesmo. Caralho, como que solta, velho? Essa ult. Esse especial dessa mina, que eu não sei soltar. Continue esmagando o inimigo. Não sei se fala papo carro. Vai, filhote. Bem no meio dos olhos. Oxe, tem ninguém na base dos caras? Viu o inimigo? Bike plantado. Bora, só ficar na retaguarda aqui. Ai, não vi, velho. Achei que... Ai, ela falou o último jogador vivo. Achei que tinha matado. Perdemos. Sacanagem. As granadinhas, não tem granada não? Encontrei. Aqui ó, vai ver. Inimigo abatido. E foninho tá bom, hein, mano. Caralho, velho. Inimigo à vista. Inimigo à vista. Ah, tá. Entendi pra que serve a ult dela. O especial dela cura. Opa. Que atirou aí, vacilão? Cadê o cara? Meu poder não decai. Peça ajuda e você receberá. Entendi. O poder dela é pra curar. Quando eu puxava a ult aqui, não. A ult, a. Especial eu não acertava. Inimigo morto. Nossa, bem hora que eu tava carregando, boa. Inimigo abatido. Vi o inimigo. Resta um inimigo.
oponente morto. Magistral. Continente pronto. Relaxamos ele. Match point. Podemos acabar agora. Mais uma vez. Atiro. Aqui. Não vacila. Bora, vai vir aqui, vai vir aqui. Inimigo à vista. Viu o inimigo. Ah, não tem volta. Ah, tá voltado, hein? O Ricaúcio na mão. Sei exatamente onde você está. Resta um inimigo. Vitória dos atacantes. É assim que se faz. Boa. Fada comunista. Boa. Cart. Recompensas, tal, pá. Placar, vamos ver. Pontuação média, 113. Plantei uma. Vamos dar mais uma olhadinha aqui. Carreira. Ah, agora já habilitou. Eu posso entrar nessa partida. Primeiro tempo, segundo tempo. Force Bloods. Vitórias com Force Bloods. Vitórias por eliminação. Pós Spike, Arms, Placar. Passe econômica. Vendi cronologia. Caralho, ó. Desempenho. Cadê eu? Só tem dos meus parceiros, não tem minha? Mortes assistência. Abates 22231. Ah, tá aqui. Esse cara aqui eu abati ele duas vezes e ele me abateu duas vezes, tá? Esse cara eu abati ele duas vezes e ele me abateu nenhuma. Esse cara aqui eu morri. Não abati ele nenhuma vez. Uma vez morri duas. Esse cara eu abati três. Ah, entendeu. Entendeu. Ah, o que mais tem? Coleção, né? Aqui ainda acho que deve ser as skins. Né? Não sei se tá habilitado ainda, acho que não, né? Ah, vai ter chaveirinho. Vai ter os chaveirinho, beleza. Tudo original, mano. Isso aqui, ó. Tudo bagulho original. Vou deixar aberto aqui, depois volto. Beleza, Berzão. Vai lá, meu irmão. Vamos ver. Tudo isso aqui, ó, tudo é coisa nova no jogo de FPS, mano. Não copiou de ninguém. Tenho esse agente, esse agente, esse agente.
Ver contrato. Título, caçador. Ah, que porra é essa? Pra que que serve isso? Não posso recrutar? Achei que tava pra recrutar. Vamos jogar mais uma.